antes que alguém pergunte, eu tô com essa maquiagem porque eu gravei um vídeo, né? E é isso. E também, hoje eu vou gravar minha rotina amanhã só. Porque eu vou lá pra minha mãe, eu vou fazer meu cabelo, mas eu vou gravar botar em outro vídeo. Talvez, não sei se o do cabelo vai ser primeiro ou se esse vai ser primeiro. Mas tudo bem. Então, até eu chegar lá, eu tô gravando. Eu já botei aqui, ó, um cuscuzinho no fogo. Esse é meu café da manhã. Meu marido tá ali dormindo. Não tinha mostrado pra vocês. Tá dormindo. Eu vou já chamar ele quando o café da manhã estiver pronto. Então, hoje vai ser um mini videozinho. Não vai ter muito conteúdo não, né? Mas o de cabelo vai ter um pouco. Transformar. Então eu vou cuidar em fazer o ovinho agora, que o cuscuz já tá quase pronto. Hoje é domingo e já é 6h55. Deixa eu pegar aqui os ovinhos. Então eu vou agora cuidar o cuscuz. Tô aqui, gente, agora fritando o ovinho. Já fritei esse. Tô esperando só isso agora. Não ligo, meu fogão tá um pouquinho sujo. Gente, meu cuscuz também já temperei. Tá bem soltinho. Agora eu vou cuidar. Fazer o café agora. Pronto, gente, já coloquei o comer. Agora eu vou fazer o café. Né, pigolinho? Né, pigolinho? Né, pigolinho da mamãe? Eu quero, mãe. Eu quero, mamãe. Eu quero, mamãe. Eu quero. Eu também quero, mamãe. Eu quero. Pronto, gente. Já pus o café no fogo. Agora eu vou lavar essa louça. Mas se eu não lavar agora, eu vou lavar quando eu terminar. Porque já fica melhor que eu termino tudo. Então, gente, eu já chamei ele pra comer, que é cuscuz que eu tava comendo. E hoje não vai dar pra eu arrumar, tipo, a casa, não. Por conta que eu vou usar cuidar e sair, pegar um ônibus. É horrível sem pegar um ônibus. Então, até na hora que eu chegar na minha mãe, eu coiso com vocês. Que já é 7h12. Então, até daqui a pouco. Acabou? Vamos tomar café. Agora a gente vai comer e depois nós fala. Cuscuz com ovo, papai. A gente já tomou café, né, amor? Agora a gente tá deitado aqui pra esperar dar a hora da gente tomar banho. Teru, né, Teru? Diga que você é casado comigo. Sou casado com você. Tem gente dizendo que a gente não era casado. Tem gente dizendo que a gente não era casado. De que é espanhol? Meu. Você dá uma aqui. Não, mas não. Lindo pincel. Lindo pincel. Espinhazinha de brinquedo. Tanto é daqui a pouco, né, amor? Dê beijo pro pessoal. Eu peço pro seu amigo. Hã? Eu conheço meus filhos. Fala isso pra você? E eu também. Dê beijo pro pessoal. Então, galerinha, meu marido já foi tomar banho. Eu dei uma ajeitada na minha sobrancelha. Ele tirou só dos lados. Eu fui e passei só uma sombrazinha pra encher, né? Ele só fez tirar assim embaixo, assim, e os de cima assim, sabe? E aqui do meio assim que fica com a navalha. Aí ele foi tomar banho. Eu vou já tomar banho também. Gente, estamos indo. Eu não vou filmar muito indo, tipo caminho não, porque é muito esquisito, principalmente coisa domingo. Tô com a blusinha preta, um shortzinho, sandalinho, makezinha básica, com bolsinha. E vamos fechar o portão aqui. Rapidinho chega lá, gente. Então, nossa, perfeito. E aí, eu tô fechando o portão aqui.
Eu não vou filmar quando eu for, não, mas quando chegar lá eu filmo, tá bom? Um beijo. Pra não dá nem pra ver. Fala aí, irmão. Fala aí, irmão. Oi. Tamo cansadas? Eu não tô cansado, não. Eu tô. Eu tô correndo. Mas eu tô cansada. E aí, galerinha, agora vamos fazer uma luzinha aí, né? Pra ficar mais crocante. Crocante. Crocante aqui no meu carro. Vamos tirar essa camisa, depois que pingar a mancha, né? Depois que coisa, vai tirar isso. Isso mesmo. Daqui a pouco a gente vem mais aí, pessoal. Aí minha mulher botou agora a touca. Tô aqui no sol, que ela mandou ficar no sol pra dar a luz, né? Minha mulher ferinha. Aí tá ficando legal. Esquentar, né? Pra dar o babado. Tá esquentando, viu? Sol. Aí pra ficar bonito. Alô, galerinha, eu tô fazendo o cabelo aqui do meu marido, né? Não faz 10 minutos que eu usei os produtos da minha mãe, porque minha mãe usa escova profissional. Aí isso aqui, ó. O pó é esse. Gente, é tudo profissional, viu? E a água é essa. A água vem em qualquer canto, é profissional. Não faz 10 minutos que tá no cabelo. Eu lembro quando eu usava aquele outro, passava 10 horas. Olha aqui. Tá lourinho já. Só que eu ia matizar minha mãe, porque eu não sei matizar. Porque o da minha mãe, ele também é profissional. Eu não sei, eu sei daquele de antigamente, que era com violeta, né, e creme. Esperando a coisa pra fazer o meu.